A dica do Fazenda Park Hotel de hoje é como arrumar a sua mala para passar um final de semana aqui no hotel. Eu arrumei a mala como sendo a minha mala, porque eu vou passar o final de semana aqui e queria mostrar para vocês o que que eu trouxe nesta mala. Vamos dar uma olhadinha? Como aqui no hotel o objetivo é que a gente se sinta à vontade, porque tem muitos passeios, a gente vai para a piscina, a gente vai andar a cavalo, de quadriciclo. Então o objetivo é trazer uma mala bem enxuta e com peças que você vá realmente usar. Eu trouxe uma roupa de academia completa e trouxe uma peça a mais, uma calça a mais. Caso você se suje, você tem uma de reserva. Eu trouxe um chapéu para me proteger do sol. Eu trouxe biquíni e maiô, porque aqui as piscinas são aquecidas e mesmo que faça um friozinho, você vai poder usar. Então eu trouxe o maiô e trouxe o biquíni. Eu trouxe aqui minhas roupas íntimas, né? Não precisa muito. Eu acho que você vem com um sutiã neutro básico e você traz mais um joguinho de reserva. Eu trouxe uma saída de banho. Neutra, porque daí você pode usar tanto com o maiô como com o biquíni. Eu costumo embalar sempre e colocar no saquinho plástico, que depois você pode usar esse saquinho até para retornar. Se por acaso tiver molhado o seu biquíni ou seu maiô, você usa o mesmo saquinho. Eu trouxe um agasalho, um casaquinho, na verdade, se ficar frio. E eu trouxe aqui três opções de blusinhas. Eu vim com a calça coringa, que é o jeans, e as três blusinhas. Tem balada aqui no Fazenda Park Hotel. Tem uma baladinha que, se você quiser à noite estar mais arrumadinha, você vai ter uma blusinha mais chiquezinha. E trouxe outras duas opções que você pode usar tanto de dia para o almoço como para o jantar ou ir mesmo para balada. Aqui eu trouxe a opção do shortinho saia, que você pode usar com uma dessas blusinhas para ficar mais arrumadinha, tanto para o almoço como para o jantar. Eu trouxe um abrigo, caso esfrie bastante, você tem aqui um abrigo. E aqui nessa parte da mala eu trouxe um pijama. Trouxe minha necessaire, a gente diz que não vai usar maquiagem, mas sempre um rímel, um lápis e um batom a gente acaba usando sim. Então eu trouxe pouquinha coisa, mas eu trouxe uma necessaire com maquiagem. E nessa necessaire eu trouxe as coisinhas que eu vou usar para minha higiene pessoal. E muito importante para o Fazenda Park Hotel é você trazer um repelente, trazer um protetor solar, enfim, e depois pasta de dente, shampoo, escova de dente, normal, o que você levaria para qualquer outro lugar. Aqui eu trouxe um tênis, que é o tênis para fazer as caminhadas, para você andar de bicicleta, de quadriciclo. E eu trouxe também um tênis mais arrumadinho para você usar tanto para o almoço como para o jantar ou mesmo para balada. Com aquele shortinho, uma das blusinhas vai ficar perfeito. Ah, eu não poderia esquecer do meu chinelo, é claro. Esse aqui eu vou usar bastante aqui no hotel. E aqui eu trouxe os lenços, porque eu gosto bastante deles e eu acho que dá para você variar bastante os looks. As blusinhas que eu trouxe, fazendo a diferença com um simples lencinho, e eles não pesam nada, não vão fazer volume aí na sua mala. Acessórios, todo mundo diz, você leva acessórios quando viaja? Eu trago sim, eu trago uns brincos e trago uns anéis. À noite, se você quiser descer com uma roupinha mais arrumadinha, você vai poder trocar os seus acessórios e fica perfeito. Então, gente, esta é a minha mala para passar o final de semana aqui no hotel. Uma mala super enxuta, eu realmente trouxe só aquilo que eu vou usar, sem nada de exageros, não é mesmo? Não tem necessidade. Aqui você tem que se sentir à vontade, porque aqui é o Fazenda Park Hotel.